O dia no campo havia sido árduo. Já era tarde e o jovem camponês voltava para sua vila após um longo dia de trabalho. A cada passo na direção da colina, onde era sua vila, ele percebia uma luz que ficava cada vez mais e mais intensa. Ao se aproximar o suficiente, o camponês pôde ouvir gritos estridentes vindo do local. Ele então correu o mais rápido que pôde para averiguar o que estava acontecendo. A poucos metros de chegar no topo, um último grito foi ouvido. Esse o mais agonizante que os outros. E então, o barulho cessou. O silêncio que se seguia fez gelar a sua espinha. O medo e a adrenalina agora pairavam sobre ele. Mas seus instintos falaram mais alto, e o rapaz saltou para o topo. A vista que o encontrava fez seus olhos encherem de lágrimas. Sua vila estava toda em chamas, e os gritos que ele ouvira eram seus amigos e seus parentes que ali morreram. Em meio ao desespero, sem saber o que fazer, ele avistou uma silhueta saindo das chamas. Aquela pessoa lhe parecia familiar, e era o seu irmão gêmeo, Tonho. Mas aquele não era o mesmo Tonho que ele uma vez chamou de irmão. Seu olhar frio e sanguinário provavam que há muito tempo ele havia perdido a sua sanidade. Suas roupas e mãos ensanguentadas esclareceram a mente do camponês, que agora estava em um estado de fúria. Ele percebera o que havia acontecido. Tonho havia feito aquilo. Sem pensar duas vezes, o rapaz pulou em direção ao irmão. Mas Tonho, por sua vez, deteve o golpe com uma tremenda facilidade. E com um saque rápido de sua espada, decepou o braço do seu irmão. O camponês caiu ajoelhado no chão, sem conseguir ter alguma reação ao que acabara de acontecer. Tonho, com seu olhar maníaco, ficou em pé na frente de seu irmão. Este que achava que iria morrer ali mesmo. Mas Tonho reagiu diferente do que se esperava. Ele simplesmente virou as costas e entrou nas chamas novamente, desaparecendo do vilarejo. Um andarilho que passava por ali vira as últimas cenas ocorrido e correu para ajudar o rapaz ferido. Mas a essa altura, o camponês já havia desmaiado pela dor e pelo sangue perdido.